Fala, rapaziada, tudo tranquilo? Aqui é o Manchester, tô trazendo para vocês hoje um videozinho de dicas aí do evento Ilha dos Tesouros Mutantes. Algumas escolhas aí que eu fiz, algumas coisas que eu quero bater um papo com vocês. Antes disso, já tem um vídeo aqui no canal explicando como que você acessa essa ilha, beleza? Se você tem dificuldade, dá uma olhadinha, tem um card aqui em cima para você, para te ajudar, tranquilo? Vamos dar uma olhada primeiro aqui na dificuldade lendária. Primeira coisa, muito importante, todos os créditos da imagem são ao Cat Murdock, tá? Ele que fez essas imagens, enfim, então os créditos da imagem são deles. Os destaques aí, o que eu defini que reflete a minha opinião, beleza? Mais uma informação importante. Todas as escolhas que eu vou fazer aqui refletem a minha opinião no jogo, beleza, pessoal? E assim, é o que eu entendo que é melhor. De repente, pra você, algumas opções podem não ser tão interessantes. Então é interessante que você veja o vídeo, analise e, cara, se alguma coisa não fizer sentido pra você ou você não concordar, tá tudo na paz, meu brother. O importante é te ajudar e você ter uma visão de... uma visão aí pra, entendeu? Pra te dar uma opinião diferente. Tamo junto? Vamos falar um pouquinho agora aqui sobre os eventos, sobre as recompensas do lendário. No lendário, rapaziada, o que que acontece? Eu defini aqui em vermelho aquilo que eu acho que é mais importante, aquilo que eu já fui de cara, tá? E vou falar pra vocês aqui o seguinte. Eu comecei aqui na... eu vou falar na linha, tá? Do lado esquerdo aqui, o mais importante aqui, na minha opinião, esse fragmento de 1000 estrelas, mil fragmentos de 6 estrelas, mais 7500 de 5 estrelas. Tem um Alpha 2 inteiro aqui, mais um pedacinho de Kata 5 básico, importante, mais 1000 de 6 estrelas, mais um Alpha 2. Tem outro aqui que mais um K de 6 estrelas com 7,5 de 5 estrelas, 600K de ouro, e lá embaixo mais um K de 6 estrelas. Do lado esquerdo, essas são as opções que mais me agradaram. Do lado direito, temos um K de 6 estrelas, uma gema do despertar de 5 estrelas de classe, então não é aquela gema genérica, você vai abrir um cristalzinho e pode virar algo que te agrade, mais 600K de ouro. Essas são as, na minha opinião, que chamam mais a atenção, beleza? Em azul aqui, são as coisas que depois que eu escolhi aquilo que mais me agradou, são as coisas que sobrou aqui, chaves, e o que, que eu defini usar. O que, que eu escolhi para minha conta? Catalisador de grau 5, aqui básico, lá em cima do lado esquerdo. 3 cata 4 básico, sobrou, essa foi a que eu coloquei. E todos esses cristalzinhos de pedra características de 5 estrelas são muito úteis na minha conta nesse nível, porque eu tô querendo subir prestígio e tô querendo aumentar a duplicação dos meus heróis. Quem acompanha os vídeos aqui do canal vê que eu uso bastante o Ômega, enfim. Então é um herói que precisa de uma duplicação alta, então quanto mais gema melhor, além de eu tenho outros heróis que estão precisando também de pedra característica, beleza? Aqui embaixo eu escolhi mais cata 5, do lado esquerdo e do lado direito eu escolhi todos os que tinha pedra característica de 5 estrelas. Tranquilo? Cara, se você não tá afim de pedra característica, embora na minha opinião seja o mais importante, porque é um item bem raro no jogo, você não consegue tanto, tem outras alternativas aqui na próxima foto. Então fica comigo que eu vou te passar isso também, beleza? Lembrando, pessoal, que no final do vídeo eu vou disponibilizar essas imagens aí. Lembrando que os créditos não são meus, tá? Eu não criei essa imagem, mas vou disponibilizar no final do vídeo aí, para quem se interessar, enfim, poder tirar o print e você poder fazer as suas anotações, beleza? Vamos agora pro nível épico aqui, que é a chave de nível 3. O que, que eu achei importante aqui? Do lado esquerdo, esse 750 de 6 estrelas com 2,5 de 5 estrelas, achei interessante. Essa linha aqui que tem o Deadpool, tem uma foto do Deadpool e esses 8 cristalzinhos aqui, do Platinum Pool, perdão. Mesmo quem não tá colecionando, esses cristais do Platinum Pool dão unidades, enfim, então eu acho que vale a pena. Embaixo tem aqui um pouco de Kata 5 com meio Alpha 2, achei interessante. E do lado esquerdo, como eu disse, lá embaixo, 6 estrelas, 750 fragmentos de 6 estrelas. Todo fragmento de 6 estrelas eu acho que é muito bem-vindo, tá, pessoal? A Kaban tá sendo bem generosa nesses últimos eventos, acho interessante a gente aproveitar. Do lado direito, na minha opinião, o top aqui que você deve ir de cara, essa gema de 5 estrelas, igual a outra que eu falei, também é uma gema de classe. Você vai abrir um cristalzinho, dependendo da sorte, você vai tirar uma científica, mutante, enfim. Enfim. E 2,5 aqui de 5 estrelas também. Do lado direito aqui também, pessoal,
um cristal de 5 estrelas destacado. Acho que é bem bacana. Esse cristal, ele custa 15 mil fragmentos de 5 estrelas. Você pode dar uma sorte, como pode tirar algo que não vale a pena. Mas, de qualquer forma, é um cristalzinho de graça aí pra vocês. Beleza? Em azul, né? Destacado em azul, são as coisas que eu acho interessantes também, mas que, na minha opinião, não são tão, tão relevantes. É, pra minha conta, né? Eu coloquei aqui o 3 Alpha 1 e um Kata 4. Lembrando, de repente, pra sua conta, isso pode ser super interessante. Então, foca nisso. Eu coloquei aqui 2,5 em azul, mas seria em vermelho, tá? Minha culpa. Pedra característica de 5 estrelas, já falei bastante sobre isso. E do lado direito a gente também tem pedra característica de 5 estrelas. E temos um meio alfa 2 do lado direito. Acho que é bem interessante essas escolhas aqui. Nesse sentido, eu escolhi 12 chaves do épico, né? Então são 22 do lendário, 12 do épico até agora. Sobrou apenas uma chave pro mestre. Vamos ver o que eu escolhi aqui no mestre. Então, pessoal, no mestre, eu escolhi uma chave do mestre porque tem um cristal lendário, legendário, aqui do lado direito. Esse cristal, ele tem uma chance de você ser premiado com um herói de 4 ou de 5 estrelas. Cara, isso aqui é um chute no vento. Mas, assim, olhando as linhas que me sobraram dos outros níveis, eu acho que vale a pena arriscar, entendeu? Eu tenho 35 chaves, eu pegar uma chave aqui, vai que você dá sorte e tira um herói aqui 5 estrelas. Eu tenho uma colega, a Delminha, que jogou comigo na outra aliança, que ela tirou um Doom nesse cristal. Não significa que você vai tirar, pelo amor de Deus, isso aqui é sorte, né? Mas enfim, eu acho que uma chave entre 35, eu chutaria aqui. Então essa foi a escolha que eu tive aqui na última chave, beleza? E com isso eu completei as 35 chaves, tá? A partir de agora, eu vou colocar pra vocês na tela aí as outras, né? Primeiro eu vou passar aqui pelo heróico. Eu acho que não vale a pena você gastar chave aqui, tá? Mas, enfim, se fizer sentido pra você, eu também tenho que respeitar o player que tá no level mais baixo, que tá progredindo na conta. Então, vale. Se vale a pena pra você, gasta aqui também. Não tem nenhum problema nisso. Importante você analisar o que é importante pra sua conta, beleza? E agora eu vou botar aqui na tela pra vocês as imagens sem os meus destaques. Que aí você tira o print e aí você pode, enfim, colocar aí no seu telefone e você escolher aquilo que faz sentido pra você, beleza? Aí, rapaziada, pra ficar um pouco mais dinâmico, eu tô colocando a lendária e a épica, tá? E agora eu vou colocar pra vocês aí a nível mestre e a nível heróica. Tranquilo? Tira o printzinho aí. Beleza? Se esse vídeo foi útil, rapaziada, divulga no grupozinho da Aliança. Se gostou, se inscreve no canal, deixa o like pra fortalecer aí, que ajuda demais, demais, demais. Beleza? Aos pouquinhos o canal tá crescendo aí, graças à ajuda de vocês. Aproveitar o finalzinho aqui, rapaz, deixar um salve aí especial pra alguns inscritos, alguns comentários que a gente tá recebendo aqui. O Gui Andorfato comentou aqui: sou novo no canal e, cara, maratonei desde a primeira W dessa Civ e gostei pra caramba. Parabéns, cara, você, seu canal e Aliança tem muito a crescer, mais um inscrito. Obrigado, rapaz. Obrigado mesmo. Muito, muito legal esse tipo de comentário. Reflex comentou aqui, massa demais, mano, no videozinho que a gente tá chutando a porta da Platina 3. Felipe Marlin comentou aqui que na dificuldade anterior dá uma gema de 5 estrelas também. Tava falando do vídeo da Ilha dos Mutantes aí, que eu fiz um outro vídeo, comentei. Beleza, tem algumas dicas ali. Henrique comentou também aqui no outro vídeo de AW aqui, a Guerra número 7. Cheguei agora no canal, parabéns pelo conteúdo. Obrigado, meu irmão. Seja bem-vindo aí. Jackson Oliveira, top, top vídeo, manches. É nóis, tamo junto. Seja bem-vindo. O Otávio José pediu um salve no próximo vídeo. Então, salve, meu camarada, tamo junto. Rapaziada da minha aliança, eu e o Thiago, também temos um grupo aqui específico dos brothers. Washington Lima comentou aqui também. Então, um salve pra todo mundo aí. Obrigado, rapaziada. E tamo junto, até o próximo vídeo.